pessoal, beleza? Mais um bando de hominho aqui, depois de um hiato aí, né? Eu tava em processo de mudança e tal, mudei de casa, então por isso eu fiquei um tempo aí sem fazer vários reviews, mas estamos de volta, cara, com bastante figura. Na verdade, tem muita figura, cara, pra fazer review, umas 15 figuras assim, sabe? Muita coisa massa pra caralho. E é isso aí. Hoje que eu vou fazer o review aqui é o Dutch da NECA, em escala 1 para 4, né? Faz hora que eu tava na estiga para abrir a figura, mas eu só abro a figura no review. Então passei aí algumas semanas com ele lacrado, cara, né? Na expectativa de abrir a figura. Mas é isso aí então. Comprei essa figura aqui com o Vitold lá na Groove Toy Shop, né? Uma loja muito boa, que eu indico pra caralho, lá de Curitiba. O cara é amigo meu, a loja é muito, muito foda mesmo, cara. Então vou deixar o link aí, vocês acessem a loja do cara, é muito massa. E também hoje eu estou usando aqui, ó, uma camiseta da Diplomacia Nerd, que é do meu grande amigo Magno, né? Que ele tem o canal dele no YouTube lá e tem o site dele onde ele posta várias notícias sobre a atualidade do cinema, dos quadrinhos. É muito massa mesmo o trampo do cara, assim. Ele faz entrevista com o pessoal, muito foda. Acessem lá, vou deixar também aí, ele é parceiro do canal, né? Sempre tá no começo aí dos vídeos. E é isso aí então. Vamos abrir esta porra. Bom, a caixa segue o padrão das outras caixas 1 para 4 que saiu da linha, né, de Predador, da NECA. É uma caixa bonita até, assim, tem. É igual as outras, mesma merda das outras caixas. Figura é grande pra caralho, né? Figuras 1 para 4, vocês sabem que são muito grandes, cara. Aí do lado aqui, né? Comemoração de 25 anos de Predador. Aqui uma foto do boneco. E contando aqui na história do filme e tal. Mas é isso aí. Eu não vou acelerar o vídeo porque é um trampo da porra pra tirar esse boneco da caixa, cara. Então eu vou só pular pra ele aberto já, beleza? Então é isso aí. Bom, é isso. Terminei de abrir aqui a figura, né? Como sempre, é um cu abrir essas figuras 1 para 4 da NECA. Tem esses aramezinhos chato da porra que machuca o dedo tudo. Cara, olhei a figura, ela é exatamente uma cópia da figura menor, entendeu? Só que aumentada. A única diferença é isso, porque a pintura continua a mesma, todas as articulações a mesma coisa. Eu até fiquei meio frustrado com isso, porque eu achei a pintura da figura muito inferior, assim, com relação aos predadores que eles já fizeram e outras figuras 1 para 4. Eu achei que esse eles deixaram mais relaxadinho, assim, sabe? Quanto à escultura, não tem nem que questionar. NECA sempre é muito legal, né? Assim, é uma das empresas que eu acho mais fiéis hoje em dia na escultura dos personagens. Ele veio com três acessórios aqui. Eu acho que faltou um até, né? Vem com o fuzil dele lá, que é uma metralhadora que eles usam no filme, que não faz nada, né? Só plástico mesmo. Não tem nenhum tipo de mecanismo que se mexe, tipo nos dos Hot Toys. Aí vem com uma faca militar, né? Bem legalzinho. E uma pistola. O que eu achei que eu não gostei, o que eu não gostei foi que não veio o machete, por exemplo, dele, que é uma coisa meio característica do personagem, assim. Todo mundo sabe que ele usa aquele machete lá, né? E não veio isso, não sei por quê. Só veio essas três armas mesmo. Mas eu vou colocar aqui as armas nele, colocar pistola no coldre. Como todas as figuras 1 para 4 da NECA, ele é meio difícil de parar em pé. São meio ruins de parar em pé, assim, são muito pesados. A faca se coloca aqui no
Bom, mas é isso então aí, ó, Dutch da NECA em escala 1 para 4. Figura bem legal. Tem algumas coisas que não me deixaram 100% satisfeito, né? Que foi o lance da pintura mesmo, que tá bem artificial. Ó o rosto, como eu falei. Sabe, tá parecendo a pintura dos bonequinhos menores mesmo. Por ser uma figura menor, a pintura tinha que ser melhor, né? Mas a escultura da roupa tá muito foda. Bem legal mesmo. Bom, pra quem quiser ter os dois personagens principais do filme, que é o Predador e o Dutch, quer ter figuras grandes assim, meio imponentes, essas daqui são recomendadas, cara. São mais baratas aí que um Hot Toys, por exemplo. E são bem grandes, assim, bem imponentes, sabe? Vai ficar bem foda, assim, na coleção. Muito legal mesmo. Mas é isso aí. Esse foi mais um Bando de Hominho aí. Peço desculpa aí pelo hiato que eu tive aí, mas estamos voltando aí com força total. Deixe seus comentários aí. Quem comprou essa figura, fala sua opinião também, o que achou, se concorda comigo ou não, se eu tô falando bosta ou não. Mas é isso aí, galera. Agradeço aí a todos que me acompanham aí nos vídeos. E até mais. Falows!